Mulheres de Sião, saiam. Venham ver o rei Salomão. Ele está usando a coroa. A coroa que a sua mãe lhe colocou no dia do seu casamento. No dia em que o seu coração se alegrou. Comandante? É você. Vamos pro quarto que eu me apresento. Não tô interessado. E se eu te disser que o novo rei já tem uma mulher? E ninguém questionou minha coroação? Não. E eu não sei por que você está me perguntando isso. Eu pensei que, como meu irmão estava... O povo reconhece aquele a quem o rei aponta. Tudo bem que tem uns que vão na conversa dos outros, mas, no geral, Israel respeita seu pai pelo exemplo que ele tem sido. Salomão, o povo está do seu lado. Os soldados me informaram que, depois da consagração, pessoas ao redor de Jerusalém vieram prestigiar o rei. Você vai se sair bem. Meu rei. Olha lá, gente. Morrendo de medo do que pode acontecer com Adonias. E com ela também. Porque apoiou o filho na tramóia. E a gente acreditou direitinho na conversa dela. Sabe o que mais me preocupa? O que o Salomão pode fazer com os nossos filhos? O que será que vai acontecer com a gente? Só nos resta esperar. O que a mãe do novo rei de Israel quer? Veio aqui pra me humilhar? Eu não preciso te humilhar se você mesmo já se colocou nessa posição. Então fala logo o que você quer e me deixe em paz. Com prazer, Ajit. E vai ser pra sempre. Junte agora mesmo as suas coisas. O quê? É isso mesmo. Junte o que é seu. O resto eu não preciso te falar. Foi Davi? Ele sabe que você tá me expulsando do palácio. Foi o rei de Israel que mandou. Perdão, meu irmão, por favor. Foi tudo um grande mal-entendido. Eu não sabia que você era o herdeiro. Se eu soubesse, você acha mesmo que eu teria traído você? Que você quer que eu pense? A verdade. Depois da morte do Absalão, naturalmente, eu pensei que o próximo rei seria eu.
Foi por isso que eu fui atrás de todas aquelas pessoas e reuni elas. Porque na minha cabeça eu tava ajudando o nosso pai. E por que você não convidou Salomão pra sua festa? Eu convidei. Interessante. Porque nem o Salomão, nem eu, nem o Zadok, nem o próprio rei fomos convidados. Como você explica isso, Adonias? Eu fui enganado. E Joab me convenceu que nosso pai concordava com tudo isso. Eu insisti pra falar com o pai. Pedi a direção certa pra ele. Mas ele me enganou. Ele dizia que o pai estava debilitado demais. E que já tinha deixado destruído de tudo. Meu erro foi ter acreditado nele. Será que o Joab vai contar essa mesma história pra nós? Tem misericórdia do seu servo. Eu jamais teria feito uma coisa dessa se eu soubesse que você era escolhido de Deus. A minha vida está em suas mãos. Chega! Levanta. Vai pra sua casa, Adonias. E leva sua mãe com você. Obrigado, meu irmão. Obrigado. O que você quer que a gente faça agora? Veja se minha mãe já falou com a gente. Você sabe que ele está mentindo, não sabe? Chega de derramamento de sangue nessa família, Penaia. Só tenha cuidado.